Essa seda é verde, verde. Se a tua cobra morreu, a culpa não é minha. Ona, com a cor eu tenho, é verde, verde. Que não lima, papo, é verde, verde. Se a tua cobra morreu, a culpa não é minha. É verde, verde. Na cuaco, papo, é verde, verde. É um parque, eu tenho, o anjo que mega campanhas, grandes campanhas. Ali mais hotel, ali mais agora tu estás fazendo agora tu ia ia lá, olha hotel, olha na curva, olha, oh, até vai querer mãe, é vez.